uma moça rica e destemida, foi inserida nas veias na contramão. Deu embolia, sua frio arritmia, mas pegou fogo em noite de São João. Cai, cai, estrela, cai, cai, balão, cai, cai, morena do meu coração. Cai, cai, estrela, cai, cai, balão, cai, cai, morena, cadente no coração. Pede pau, ferro, genipapo, camileira, pra tua sombra sou o teu arariba. Teu riso aflora, zum, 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 mel de abelha. Sou teu turismo riscando azul do mar. Cai, cai, estrela, cai, cai, balão, cai, cai, morena dentro do meu coração. Carlinhos, segure a barra porque hoje eu não quero ser interrompido de jeito nenhum. Eu tenho um encontro com uma gatinha, ó. Uma super gata! Pai, o senhor ainda morre disso. Respeito é bom e eu gosto. Afinal de contas, eu já sou viúvo há um bom tempo, não é isso? Então, seu Carlão, o senhor João Tenório, eu não quero saber de nada, entendeu bem? Tudo que o senhor quiser falar é com Carlinhos, se vire. Vocês dois podem perfeitamente tomar conta dessa casa funerária, é uma coisa muito simples. Eu não quero ser interrompido, entenderam? Eu vou indo. Fui. Tenório. Tenorinho. Vai sobrar pra mim. Eu já conheço esse papo. Também vou me mandar, só volto mais tarde. Você e Dona Lindinha podem resolver tudo muito bem. Tem mais. Qualquer coisa, mande ligar pro meu celular. Aí, Tenorinho. Fui! Vá! Vá, pode ir. Eu é que me ferro. Dona Lindinha! Estou linda demais. Alguém me resistiu. Você é muito gostosa. Que isso, menino? Trate de crescer. Tá na hora de cortar as asas desse pestinha, hein? Deixa ele, pessoal. O bichinho. Você é muito legal, Beth. Você é muito gostosinha também. Mateus, seu moleque. Deixa ele, mãe. A Beth está acostumada com a gente. É quase da família. É a minha irmãzinha. Mateus, menino, cadê você, menino? O milho tá esperando na cozinha, menino. Mas, vozinha, eu... Você sim. Você disse que ia descascar o milho, agora fica aí nessa safadeza. Faça isso com o bichinho não, Dona Lindalva. Sim, faço, menino. faço. Tá doendo, venha cortar o milho, venha. Você está linda de noiva. E você é a cigana mais bonita que já houve em nossa quadrilha. Vamos, menino, eu tenho muito o que fazer nessa casa. Oi, garotas. Como vai a noivinha mais linda da quadrilha? Tá bonito? Você sabia que dar azar? O noivo veio a noiva com vestido antes do casamento? Mas isso é só uma brincadeira, Dona Mar. Nós está começando muito mal. A noivinha quer que eu venha buscá-la mais tarde? Não precisa. Vou com o pessoal de casa. Mas dá pra ir todo mundo, Lúcia. A gente aperta no carro. Prefiro desfilar pelo bairro. Quero que todos vejam o lindo vestido que a mamãe fez. Poxa, Lucinha. Eu queria tanto levar vocês. Não tem problema não, Carlos. Faz o seguinte, você pega a gente na volta. Afinal de contas, está todo mundo cansado mesmo. Tem que vir, hein? Não sei. Tudo bem, Dona Marta. Eita, sogra bacana. Me dá uma carona, Carlos? Dona Marta, vou com esta roupa mesmo. Em casa tira. Você pega o buquê à noite, não é, Lucinha? Pego. Tô indo. Qualquer coisa pode ligar para a funerária ou então para o meu celular. Estou lá o dia todo. Tchau, garotas. Tchau. Até logo. Só queria saber o que aquelas mulheres fazem tanto lá dentro. É um tititi. Sua namorada é diferente. Parece bem mais simples. É uma boa garota, você não acha? Realmente, é uma boa menina. E essa chuva que não para. É, pai. Assim que parar, vamos montar a fogueira. Animadinho, hein? Claro, seu Miguel. Uma noiva tão bonita como Lúcia. Até logo, seu Miguel. Vou pegar uma carona pra cá. É logo, minha filha. Divirtam-se.
Essa garota é muito oferecida. E você é muito do invejoso. É de matar, dona Lindinha. Matar mesmo. E se acontecer um sinistro, como é que ficamos? Não, comigo não. Assim não pode, assim não dá. O pai vai se meter com as vozinhas dele. E o filho no mesmo caminho. É, dona Lindinha. Fui eu. Eu que joguei pedra na cruz. Eu cuspi no manto da Virgem Maria. Não falei? Lá vem defunto. Pois não, senhora? Quero ver os ataúdes da casa, os melhores. Para alguém especial? Com certeza. Homem ou mulher? É para mim. Quero escolher o meu próprio ataúde. Caixão? Certamente. Quero ver os melhores, os mais caros. Tenho dinheiro suficiente para um grande funeral. Saúde, minha filha, saúde. E então, pode mostrar os ataúdes? Claro. Por aqui. Vamos passar, né? Lúcia, minha filha, você acha que esse rapaz gosta mesmo de você? Claro, não é, mamãe? Sei não. Ele me parece muito certo. Por que a senhora está dizendo isso? Nada. Lembra que na adivinhação deu outra inicial? A adivinhação de São João é apenas uma brincadeira, mãe. Isso não tem nada a ver com gostar. Ainda não terminou, Andrezinho. Tem que parar para comer, meu filho. Desse jeito, você não vai aguentar. Não quero, mãe. Tenho que terminar o material. A pessoa está esperando. Tome ao menos um suquinho de acerola. Tá do jeito que você gosta. Mãe, dá um tempo. Eu não quero nada. Pare com essa tristeza, meu filho. O mundo não vai acabar só porque você não vai ser o noivo da quadrilha. Mas logo um padre, mãe. Ao menos é um personagem importante. Esse negócio de padre vai me dar um azar. Eu já tô vendo. Já sei. Você quer mesmo é ficar com a Lucinha, não é, meu filho? Quer um conselho? Esquece essa moça. Ela já tem namorado. Não. Vou esquecer, não. O casamento acaba até na porta da igreja. Quanto mais um de quadrilha. Vem que ciúme. Gosto de passar na frente da casa do André. E André? Do André. Toda vez é essa mesma coisa. Toda vez que a gente sai, você fica assim, toda nervosinha, achando que tá todo mundo olhando. Mas foi o André, eu tenho certeza. Ele viu a gente. Problema dele. Amor, depois de tudo eu tenho que ajeitar o cabelo. Amor, depois de tudo, eu levo você no melhor cabeleireiro. Aí, Padre, viu algum fantasma? Vi. Já sei, viu a Lucinha vestida de noiva. E o que tem uma coisa a ver com a outra? Você só fica assim quando olha pra ela. Vai, Matheus. Vai procurar tua turma, deixa que eu termino, vai. Tolinho, tô de olho em você. Sai pra lá, menino, faz tua parte. Aprendeu, não é, minha filha? Primeiro rala o milho. Tudo bem, mãe. Mas acho melhor passar tudo no liquidificador. Assim dá muito trabalho. Mas o sabor compensa, minha filha. O liquidificador é ideal para tirar o leite do coco. Vá, mexa com carinho. Cuidado para não perder o ponto, viu? Tudo bem, mãe. Mas continuo achando bem mais vantajoso passar tudo no liquidificador. Que cheirinho gostoso. Você tá se tornando a cozinheira de primeira, minha filha. Igual a velha.
Sua avó. Velha! Velha é estrada! Que é isso? Velha é que é isso, estrada! sogrinha? Sogrinha, calma, minha velhinha. Andrezinho tá lhe esperando, minha filha. Ele quer falar com você. Por que não mandou ele entrar, papai? Já mandei. Ele disse que prefere esperar lá fora mesmo. Esse rapaz é muito encabulado. É, vá, minha filha. Vá que eu continuo mexendo, viu? E você pare de comer. Mas eu ainda hoje não comi nada, Marta. Eu só fiz trabalhar. Aliás, nesta casa, eu não faço outra coisa senão trabalhar. E eu também não belisquei nada. Pare com isso. Marta, eu estou notando o Andrezinho estranho. Esse menino nunca foi assim. Você não sabe. Ele é louco pela Lucinha. Mas como louco pela Lucinha, não toma atitude. Marta, Carlos é um pamonha. Carlos não é de nada. Oi, André. Oi, Lúcia. Por que você não entrou? Eu não queria tomar seu tempo. Olha, é muito sério o que eu tenho pra te falar. Entra. É melhor conversarmos lá dentro. Você parece que não está bem. Não. A gente conversa aqui mesmo. É particular. Eu não gostaria que seus pais soubessem. É tão sério assim? Olha que você está me assustando, hein, André? Bem, eu não sei nem como começar. Então fala logo. A lenha na fogueira, a cinza da caieira, a brasa queimadeira já começou a esquentar. A lenha na fogueira, a caieira, a brasa queimadeira já começou a esquentar. Na fogueira, a cinza da caieira, a brasa queimadeira já começou a esquentar. A lenha na fogueira, a cinza da caieira, a brasa queimadeira já começou a esquentar. Graças a Deus que a chuva parou, meu filho. E agora, papai? Como é que o senhor quer que a gente faça a nossa fogueira? Vá passando esses touros. Você vai ver como vai ficar a nossa fogueira. Sem esquecer do teu avô João, meu filho. Ah, quando ele via um temporal daqueles, ele dizia pro pessoal: é água, é água. Vovô era gozado. E tua avó Lourdes, meu filho? Tua avó adorava uma fogueira. Era fogueira em Santo Antônio, era fogueira no São João, era fogueira em São Pedro. Ah, mas depois ficava: essa fumaça dos meus olhos, essa fumaça dos meus olhos. Papai, fumaça, fogueira, fogos, canjica, isso tudo faz parte do São João. Com certeza, meu filho. São João sem fogueira não existe. Realmente, papai, não existe mesmo. Nós temos caixões para todos os gostos e preços. Esse aqui é italiano. Tem vidro de cima a baixo. Dá para ver até o sapato. Também este aqui. Este aqui é a prata da casa. O mais caro. Muito bonito. É lindo. É um design. É perfeito. É uma obra de arte. Tem travesseiro? Ele é todo acolchoado. Obrigada, minha filha. Ela não é de falar muito. Que pena. Então,
A senhora gostou mesmo deste? Tô dizendo, meu filho, é tudo o que eu mais queria. Lindinha! E agora, Lindinha? Um defunto fresquinho em hora errada. O que faço, Lindinha? Eu tô perdido. E pra complicar, começou a chover, Lindinha. Eu fiz Pedro negar Cristo. Morreu, dona Lindinha. Tá mortinha da Silva. E agora? O que faço? Diga, não! Não diga nada! Fui eu! Eu, dona Lindinha! Fui eu que raspei a cabeça de Madalena! Eu que vi da cruz! É bom, né? Isso aí, Alexandre, capricha, viu, meu bem? Vamos embora. Sim? Diga. O que foi? É grave? É ele. Olha, João Tenório, te vira. Você e Dona Lindinha podem cuidar de tudo muito bem. É sim. Qualquer coisa, liga pro Carlão. No momento eu estou muito ocupado. O que foi? É sério? Fala logo. Amorzinho, é bem mais sério o que vamos fazer agora. Você quer vida, gatas belíssimas. Só mar, cervejinha, peitinho, muito de ai, meu Deus, seu banheiro. Eu tô precisando fazer umas comprinhas. Você vai comigo mais tarde? Eu também, vai tudo junto. Ah, tá vendo? Isso aqui é homem, o resto é pequeno. Menina. Pequeno, ele não tem nada, não é? Menina, comportem-se. Ai, meu Deus, lá vem bronca. Alô? É ele mesmo, é ele. Sim, senhor, seu Carlão. Certo, seu Carlão. Tá. Certo. Pode deixar, seu Carlão. Que mundo mais louco. Eu, hein? Ainda bem, já tava preocupada. Pensei que não ia dar tempo de arrumar o cabelo. Eu disse a você que ia dar tempo pra tudo. Que horas você vai me pegar? Daqui a mais ou menos 1 hora. Fique bem linda pra mim. Mais linda que Lúcia. Bom dia, bicicleta. O senhor tá livre? Oi? Bom? Tudo bem, falou. Tem que ser a mais linda da quadrilha. Capricho. Tenho que arrasar. Certamente deixarei você mais lindo ainda. Ô, Bia! Ana! Laís! Meninas, a farra já acabou. Saiam dessa chuva e passem pra dentro, pelo amor de Deus. Ah, pode deixar, dona Lindalva.
Eu cuido das meninas. Criança gosta de chuva. Cuida muito bem. Tô vendo as pestinhas tudo aí, imundo, e você aí. Passem pra dentro logo. Passem. Mas, vó, o papai tá aqui, ele toma conta da gente. Papai. Deixa a gente brincar mais um pouquinho, vai, vó. Passem pra dentro brincar mais um pouquinho, coisa nenhuma. E você, menina, passe pra dentro. Nem me pega, nem me pega. Quando você entrar, você vai ver sua pestinha. Passe pra dentro. E você? Na fogueira, a cinza da caieira, a brasa queimadeira já começou a esquentar. A lenha na fogueira, a cinza da caieira, a brasa queimadeira já começou a esquentar. Na fogueira, a cinza da caieira, a brasa queimadeira já começou a esquentar. A lenha na fogueira, a cinza da caieira, a brasa queimadeira. Hoje à noite te apresento aos meus pais. Prometo. É bom mesmo. Porque eu quero te apresentar aos meus. Até a noite. Até, querido. Ele tem jeito de bundão, tá ligado? Sônia, olha essa língua. Tem sim, é só olhar. Minha querida, você sabe quem é ele? Ele é um bom rapaz, de família e, além do mais, eu gosto dele, tá? Essa história de rapaz de família é um saco, tá? Menina, o que é isso? Só sei que ele tem cara de bundão e pronto. Deixe disso e vamos embora. Você está tão linda, minha filha. Mas vamos andando? Obrigada, mãe. O vestido está lindo. Você é que é linda, minha filha. O que é que André Luiz queria com você? Nada. Chegou aqui apavorado, dizendo que era urgente, e entregou-me uma rosa. Depois pegou a bicicleta e saiu correndo. E você gostou? Claro, não é, mãe? Qual mulher não gosta de receber uma rosa? Isso me parece uma declaração de amor. Tchau, vozinha. Tchau, vozinha. Tchau, tchau, tchau. Tchau, velha querida. Tchau, velhinha querida. Pra onde é que você pensa que vai? Pra rua brincar. Vai nada, você vai pra dentro, você tá de castigo. Se lembra do que você fez? Por quê? Porque você fez malcriação comigo, viu? Você vai rezar um terço todinho, vai ser seu castigo. Passe pra dentro. Eu não sei rezar o terço. Aprende agora, venha, vai rezar o terço. E vai, sim, senhora. Tá pensando o quê? Pois é, meu filho. Todos os anos temos de acender uma fogueira. É tradição na nossa família. Assim foi com meu pai, com o pai dele, o pai do pai dele. E um dia será com você. Você um dia acenderá uma fogueira com os seus filhos. A gente vai na frente, papai. Tchau. Tchau, minha filha. Tchau. Cuidado, hein? Ai, o Sebastião tá namorando uma galeguinha que é um tesão. E você dando em cima dela, hein? Olha aqui, meu filho. Eu só quero saber quando é que você vai deixar de dar em cima de meninas mais velhas. Ah, comigo é assim, ó. Deu moleza, tá feio. Ih, lá vem ele. Papai? Sim? Onde está a mamãe, Lucinha? Boa noite. Boa noite, minha filha. Tudo bem? Tudo bom. Tudo bom? Ah, lá vem elas. Vamos, senão esse casório não sai hoje. E essa moça tão bonita, Miguel? Espera um momento, mulher. Deixa ao menos a fogueira queimar.
Essa belezinha. Tudo bem. É a namorada de Bastião, Sandrinha. Até que fomos apresentadas. Parabéns, quer dizer que assumiram de verdade o namoro, né? A gente ainda estava se acertando, mas agora já está tudo bem. Querida. Tá bom, essa fogueira já tem muito tempo. Vamos todos juntos? Não, não, não! Um momentinho! Vejam quem está chegando! É Sete Molas! O incrível da gaita! Podem ir na frente. Ainda vou passar na casa Beth, tem que pegar o buquê. Não demore, minha filha. As noivas sempre atrasam. Vocês estão levando muito a sério essa brincadeira, hein? Não se preocupe, eu não vou me atrasar. Até logo. Tchau, minha filha. Marta, eu ainda continuo com aquele gostinho do pé de moleque, da pamonha, da canjica de Dona Laíde. Dona Laíde realmente é a mulher das comidas típicas, viu? Dona Laíde da exposição de animais. Chega, tô com inveja. Não é, já. É sua tia, minha filha. O que é isso? Ela era tão linda, tão boa. E a mulherzinha... Não se preocupe, ela vai ter tudo do melhor, não se preocupe. E a mulherzinha... Eu quero um enterro lindo, digno, um enterro que seja a cara dela. A cara dela? Lindinha! Calma. Lindinha! Um momentinho, viu? Um momentinho. O que é que houve, pai? Seu vagabundo, vadio, eu tava com 3. Você é um também o que... Saia, mocinho. Preciso falar com você. Sabe que hoje não é meu dia, né? Não, seu Lália, por favor, deixa que eu resolvo tudo. Você resolve nada. Estou cansada de ver tanto escândalo. Diga, dona Eulália. Pode falar. E vou falar mesmo. Você não acha que está na hora de criar vergonha nessa cara? E acabar com esse seu descaramento? Eulália, o que é isso? Tá todo mundo olhando. É isso mesmo. Isso que a senhora ouviu. Você vem lá do fim do mundo. Eu lhe trato como uma filha. Só quero o melhor para você. E não esse seu assanhamento com esse camarada aí. E você, mocinho? Que pretendem? Casar ou só papar? Dona Eulália, não sou esse tipo de homem. Você é pior. Tenho palavra. Honra as calças que visto. Ele tem palavra sim, tio. Mas não parece.
Você engana todo mundo, eu tenho certeza, mas tá na hora de mostrar que é homem. Sou homem, dona Eulália? Ele é homem sim, tio Eulália. Sei muito bem pra que isso é homem. Bem até demais. Tio Eulália, por favor. Você passa de lessa. Nada de encontrar camisinha nas suas coisas. Que depravação, hein, menina? Mas eu posso explicar. Que pouca vergonha, hein, menina? Eu vou casar com a Beth, dona Eulália. A gente se ama de verdade, tio Eulália. Desse tipo de amor que não leva a nada, a não ser na rua da amargura. Bom, vou entrar, vocês aí que resolvam. Caso contrário, a Beth volta pra casa dos pais. Tá ouvindo, não tá? Vamos, menina. Não aguento mais. Estranhas, claro, goiabinho. Eu não posso. Um minuto, eu ligo já pra você, viu? Um abraço. Não, minha senhora? Meu jovem, eu gostaria de ver um lindo ataúde. Opa, um lindo ataúde, pois não? Será um prazer. A senhora tem alguma preferência de cor, alguma coisa? Desculpe, é para homem ou é para mulher? Para mulher. Ah, para mulher nós temos coisas assim, muito especiais. Preciso te falar uma coisa. Fale. É que eu não aguento mais a nossa situação, Carlos. Todos no bairro já sabem. Eu queria resolver isso antes de Lucinha descobrir. Eu gosto muito dela, você sabe. Que drama, Beth. A gente combinou de resolver tudo depois da festa. É? Essa é a 1000ª vez que você diz isso e não resolve nada. Confia em mim, Betinha. Você sabe que eu te amo. A cinza da caieira, a brasa queimadeira já começou a esquentar. A lenha na fogueira, a cinza da caieira, a brasa queimadeira já começou a esquentar. A cinza da caieira, a brasa queimadeira já começou a esquentar. A lenha na fogueira, a cinza da caieira, a brasa queimadeira já começou a esquentar. O teu olhar me transbordou em cachoeira, rolando as pedras soltas do meu coração, fazendo festa na dança da correnteza, formando quedas no plano da vastidão. Hoje sou cumbe embaixo de umas mangueiras, na umidade dos brejos de uma paixão, na viravolta do redemoinho gigante, dançando choque, zombando da solidão. Era São João, boneca de pé de milho, ou foi o fio do teu cabelo que me atou? Era São João, boneca de pé de milho, ou foi o fio. Você sabia, não é? Você sabia! Eu não queria magoá-la. Ela era minha melhor amiga, André. Não podia fazer isso comigo. Traição. Eu não esperava. Ela era quase da família. Usava até as minhas roupas. Carlos, aquele canalha. Você sabia e não me disse nada. Eu não queria magoá-la. Por isso não te contei. Por que você diz isso? Eu gosto muito de você, Lúcio. Seria capaz de qualquer coisa para não vê-la sofrer.
quando fui à sua casa esta tarde, era para dizer isso. Isso o quê? Fiquei em dúvida se falava do caso da Beth com o Carlos ou se confessaria meu grande amor por você. Lucinha não veio com você. Ela foi na casa de Beto pegar o buquê. E o Andrezinho também não chegou. Vai ver que os dois fugiram. Cadê a Lucinha? Oi, Beto. Ela não tá com você? Eu nem a vi. Ela foi na sua casa pegar o buquê. Ai, meu Deus. O que foi? Nada, com licença. E então, alguma notícia? Acho que a gente foi longe demais. Como longe demais, Betty? A gente deu muita bandeira por aí. A Lucinha deve ter descoberto. Isso é coisa do André Luiz. Esse sujeitinho vive metendo o nariz onde não é chamado. Mas eu vou arrebentar a cara dele. Calma, pra que isso? Lucinha. Carlos, você viu a Lucinha? Lúcia? Sim. Não, mas se a senhora quiser eu vou procurá-la. Não, deixa, eu vou esperar mais um pouco. Ai, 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 quem geme é quem sente dor. Ai, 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 gemedeira de amor. Ai, ai, ai. Vamos, Lúcia, vamos. Não insista, André, eu não vou passar. Não faça isso, Lúcia. A quadrilha não tem nada a ver com os problemas de cada um. Foi muito sacrifício para chegar até aqui, você sabe. Mas eu não quero olhar na cara deles. Por conta deles, você vai deixar todos na mão. Vamos, Lúcia. Vamos. Não, André. Sei das dificuldades de cada um. E a minha mãe, que ficou dia e noite na máquina, fazendo roupa de quase todo mundo e caprichou muito no meu vestido. Mas fui humilhada demais por hoje. Não, não vou não. Lúcia, por favor, faça por mim. Não sei se você merece, André. Lucinho, o que é isso, hein? Eu até te perdoo. Mas eu tô sofrendo muito, André. E o que vou dizer pros meus pais? Já pensou nisso? Depois a gente pensa nisso. Vamos lá. Tá todo mundo esperando a gente. Bora. Já estávamos preocupados. Pensei que a noiva tivesse fugido com o padre. Onde você estava com aquele sujeitinho? Depois conversamos. Vamos começar a quadrilha. Isso que houve, né? Carlos, mãe, ele é um canalha. E você chorou? Coração de mãe não se engana, meu filho. Ele é um canalha mesmo. Ele é Beth, mãe. Me enganaram esse tempo todo. Vamos, minha filha, vamos nos divertir. Vamos. Vamos, gente, vamos, a quadrilha vai começar. Ele vai brilhando, eu não vou deixar. Ele vai casar. Eu quero ver. Vai se casar sim. Não vai não. Vai sim. Delegado Pimenta! Venha logo, seu lerdo. Meu filho está aqui pronto para se casar e a noiva ainda não chegou. Ah, a minha filha não vai se casar com este banana. És tu mesmo, seu delegado. Banana? Ele vai se casar sim. Eu sei muito bem, nem que eu tenha que passar por cima de vocês dois. Parem todos! Senão prendo vocês! Guardas! Eu vou pra casa agora. Lá, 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 lá. Chamou, seu delegado? Seus tabacudos! Vão logo buscar o juiz e a noiva que vai ver o casório! Rápido! Mas, Cláudia, hoje não vai haver casamento. Mas, Cleide, como é que vai ter casamento se o padre fugiu com a noiva? Fala aí, padre. Já vem ele ali, ó. Boa coisa não é. Aqui está, senhor. O que me atrai aqui nesse cortiço, senhor delegado? É que vai haver um casamento, seu Pimentão. Ô, excelência. Então vamos logo, que eu não tenho muito tempo a perder. Se tiver alguém que impeça esse noivado, que fale agora ou cale-se para sempre. Eu tenho! Eu
bebo, filho. Estou vivendo. Tem gente que não bebe, está morrendo. Eu bebo, filho. Eita, ai! Essa aí é uma desgraça. Ela tava comigo lá no barracão e de repente sumiu. Agora eu vim buscar ela pra pagar as contas que ela deixou lá. Seu delegado, eu não conheço esse homem. Guarda! Esse homem! Sim, senhor. Vamos continuar o caso. Seu Juventino Juvencino da Conceição, aceita a senhorita Caterina dos Anjos Pereira como sua legítima esposa? Sim. Senhorita Caterina dos Anjos Pereira, aceita este homem como legítimo marido, até que a morte os separe? O que tá vendo, Lúcia? Não quero conversar. Estou com você porque deve. Fica na tua, Betty. Eles me pagam. Deixa pra lá. Eu tenho algo para lhe dizer. Para me dizer, como sempre, o marido é a última a saber. Cuidado com o Carlos. Cai, balão, cai, morena dentro do meu coração. Cai, estrela, cai, balão. Dê licença, minha filha. Bastião, siga sua irmã. Veja onde é para ele estar com o Carlos, certo? Está acontecendo alguma coisa? Não fale, não pergunte nada não. Eu quero que você siga os dois, tá certo? Sandrinha, eu já volto. Mas o que foi, meu amor? Vou ver a Lucinha e já volto. Fique comigo. Fique comigo, faça companhia. O que é que há? Você sabe muito bem. Já sei. Aquele babaca andou fofocando, né? Tudo não passa de inveja. Ele não é como você. Jamais faria isso. Vamos sair daqui, vamos pro carro. Solta. Você está me machucando. O que é que tá acontecendo, Lúcia? Você não tem vergonha mesmo, né? Eu vi tudo. Você viu? Viu o quê? Cínico. Vocês me enganaram esse tempo todo. Se me dissesse, eu nem acreditaria. Caramba, Lucinha. Você sabe que eu gosto mesmo de você. Me larga. Eu tenho nojo de você. O que está acontecendo? Fica na tua, cara. Largue minha irmã. Não se mete, Bastião. Eu sei como resolver meus problemas. Não ouviu o que ela disse? Cai fora. Largue ela, já disse. Ai. Bastião! Tá vendo que ela não quer? Como é? Vai encarar, é? Bastião! É? Não, André! Sandrinha, foi o que aconteceu, minha filha? Foi. Lúcia? Bastião? Bastião, meu filho. O que foi? Ajude-te. O que foi, Bastião? Ah, foi aquele canalha, aquele patife. Vamos lá, meu filho. Vocês se merecem. Eu tô com você porque daí vier. Lá no mar tem areia, areia no mar. Não, aí, retorno. Ô meu filho, bota um retorno aí. Garçom, aqui nessa mesa de bar, eu tô dizendo, na mesa de bar. Aí, pessoal, o retorno. Agora tá bom, o retorno. Daqui a pouco vamos ter a grande banda Macaímba com Sode. Vamos ter a quadrilha A Fogueira Tá Queimando e a Mulher da Rola. É, aquela Mulher da Rola, a Selma do Coco, que agora vem, ela vem com
Mané. Ô, mas tem algum mané por aí? Tem. Ô, aqui tu, mané, te prepara que vem mané. Com vocês, Elma do Coco. Olha aí. Pessoal, trabalho bonito, maravilhoso. É isso aí. Vamos embora, gente! Esse c... dos meus amigos. Há 30 anos passados morava